Olá, estou de volta para comentar uma importante descoberta feita por cientistas do University College de Londres e divulgada na maioria dos meios de comunicação em todo o mundo. No Brasil, o achado foi noticiado pelos principais canais de televisão e publicado no jornal Folha de São Paulo desta quinta-feira, 2 de março de 2017, na seção Ciência e Saúde, em coluna assinada pelo jornalista Reinaldo José Lopes. Trata-se da presença de microfósseis em rochas de pelo menos 3 bilhões e 770 milhões de anos, localizadas na província de Quebec, no Canadá. A pesquisa foi conduzida pelos cientistas Matthew Dodd e Dominique Papineau, do University College de Londres, e publicada na última edição da revista britânica Nature, uma das mais prestigiadas do planeta em assuntos científicos. Após análise detalhada do material rochoso, os cientistas encontraram indícios da presença de estruturas filamentosas e tubulares que são típicas de bactérias que metabolizam o ferro. Segundo eles, nenhum processo geológico que não esteja relacionado com a ação, né, de seres vivos microscópicos poderia originar esses filamentos e microtúbulos. De acordo com Papineau, as evidências indicam que a vida teve origem nas chamadas chaminés submarinas, que são os locais onde a água aquecida pelo contato com o calor do interior da Terra é esguichada do leito do oceano. As análises indicam que essa água é rica em ferro e as bactérias que ali vivem oxidam este elemento, gerando energia para o seu metabolismo. Pois bem, este é justamente o ambiente que a maioria dos cientistas acredita ser o mais promissor para a origem da vida no nosso planeta. A pesquisa tem um alto potencial de impacto sobre os conhecimentos estabelecidos até o momento, ou seja, a vida no planeta é muito mais antiga do que se pensava, e o primeiro ancestral universal pode ter sido uma bactéria extremófila que metaboliza o ferro. Outro aspecto interessante da pesquisa é que condições extremas semelhantes já foram encontradas em Marte e podem ser encontradas também no satélite de Júpiter, conhecido como Europa, indicando que pode haver vida bacteriana nesses astros. Parece que a NASA já está pesquisando essas possibilidades.